meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E gente, então vamos a mais um penteado hoje. E o tutorial hoje tá incrível, o cabelo tá mara, tá cheio de torções, todo despojado. Eu espero muito que vocês gostem, porque foi feito com muito amor e carinho pra vocês. Então, antes que a gente comece o vídeo, eu vou dar aqueles recadinhos rápidos pra vocês. Então eu queria falar pra vocês sobre o meu curso online de penteados para casamentos, que é incrível, tem técnicas avançadas, técnicas mais iniciantes, enfim, é um curso super completo que todo mês a gente agrega novos conteúdos para os meus alunos como bônus, como presente para quem já é membro da plataforma. Então para saber mais informações, vou deixar aqui abaixo no box de informações para vocês o link, tá bom? Também vou deixar aqui na tela pra onde eu vou estar indo este ano, né, as cidades no qual eu vou estar. E lá nos meus Instagrams, que eu tenho dois Instagrams que vão ficar aqui na tela também, vocês encontram mais informações sobre os organizadores, sobre valores, aliás, valores tem que ser com os organizadores. Mas vocês encontram mais informações como telefones e tudo mais, tá bom? Bom, então é isso, dado os recadinhos pra vocês, não esqueça de me deixar aquele gostei se você gostou. Se você tá chegando agora no canal, seja bem-vindo, tá bom? E é isso, vamos conferir esse penteado super incrível e romântico de hoje. Então, vamos começar. E eu tô com soluço hoje, gente. Vou ficar um tempinho ainda, tá? Bom, então eu fiz o seguinte. Eu dei uma texturizada com uma pranchinha... Ai, gente, me desculpem. Com uma pranchinha de frisar. Essa daqui. Pra deixar um pouco mais com textura e volume o meu cabelo. E essa pranchinha eu trouxe da Rússia quando eu fui pra lá. Que infelizmente o vlog não entrou. Porque eu perdi todos os vídeos. Da viagem, gente. Eu fiquei muito triste porque eu vloguei tudo pra vocês e eu perdi todos os vídeos da viagem, tá? É, enfim, eu comprei lá, mas vocês encontram na internet pranchinhas assim também. E, então, eu frisei o cabelo e fiz as divisões. Fiz aqui, ó, reto pra lateral, que é o lado que eu vou usar. Separei de uma orelha a outra. E daqui da direção da orelha eu fiz uma linha reta até no... do outro lado da orelha e vou mostrar a parte de trás pra vocês. Então aqui, ó, foi o que eu falei pra vocês, a linha que eu separei. Fiz um rabinho de cavalo no meio do cabelo e as laterais ficaram soltinhas, assim. Aí agora eu vou pegar e vou colocar um aplique, um enchimento aqui em volta. Meu Deus, será que eu vou ficar soluçando o vídeo inteiro? Bom, vou usar esse daqui, ó, tá? Que é um cabelo sintético, vou envolver em volta do rabo de cavalo. Depois que eu coloco o enchimento aqui, eu vou fazer cacho em todo esse cabelo. Aí eu vou pegar um Babyliss, esse aqui, ó, que ele é de 32 milímetros a espessura, e vou cachear todo esse cabelo. Depois que a gente fez isso, então, eu vou começar a envolver aqui no coque, no aplique, no enchimento. Vou usar uma cerinha, que essa daqui, ó, ela é da Biostratus. Vou pegar o cabelo, passar. Usar um pente para pentear. Vou brincar com o movimento, vou encaixando tudo aqui, procurando manter o cabelo um pouco mais baixo, tá? Em seguida, eu pego essa e levo para o outro lado, aplico a cera. Bom, aí as pontinhas você vai fazer, vai desenhar para onde você quiser.
a outra ponta também. E depois eu venho com as laterais de baixo, brincando com o desenho aqui. Vou colocar um pouco de spray. E eu coloquei uns grampinhos para ficar mais aberto. Repito a mesma coisa com a mecha que sobrou. E aí, eu vou soltar essa parte agora, ó. Assim. Vou fazer um triângulo. Dividir o restante no meio. E vou fazer um pequeno moicano com essa parte que eu fiz como se fosse um triângulo. Aqui no meio, ó. E em seguida, colocar grão. Olha, depois que eu coloquei o grampo aqui, o que sobrou da lateral, das duas laterais, eu preciso pegar um pouco mais de cabelo e deixar junto aqui na frente. Então, eu vou pegar, soltar essa lateral. Vou pegar um pouco mais de cabelo em diagonal. Assim, ó. Tipo, vindo um pouco mais pra trás, tá? Pra depois eu ter como trabalhar com esse cabelo. Aí eu guardo e o restante eu realmente volto a trabalhar. E aí, com o que sobrou, eu vou começar a torcer... levar aqui pra cima. Separa o cabelo. Assim. Depois que a gente torce, começa a pinçar, puxar, dar uns beliscões no cabelo. Para criar mais volume, até ficar tudo bem frouxinho. Depois eu vou fazer a mesma coisa com essa mecha aqui. Aí depois que a gente põe esse grampo aqui, pega e vai trabalhando conforme a criatividade de vocês. Na parte da frente, eu vou fazer duas torções, tá? Então... vou levar pra trás. Prender essa primeira mecha. Dividir em dois e começar a torcer. Levo sempre na que tá indo pro fundo. E vou fazer isso até acabar, levando já lá para trás. Puxar para ficar um pouco mais fofinha. Vai beliscando tudo e leva lá para trás. Coloquei só um grampo, não coloquei, só enfiei, sabe? Pra não
para que eu consiga fazer o resto e depois eu trabalhe com as pontas. Aqui no caso ficou uma falha, né? De cabelo faltando, que eu peguei muito então, mas vamos lá. Aí você abre o tanto que você quiser. E depois com as pontas que sobra você trabalha. Aí aqui o que sobrou eu vou fazer a mesma coisa. Vou fazer a torção e trazer pra cá. Todas as pontinhas que sobrou das laterais, vocês encaixam da forma que vocês preferirem. E também, lógico, onde tiver espaço. Depois que tá pronto, aí vocês têm que fechar o buraquinho aqui, tá? Então faz como se fosse costurar. Coloca um grampo, dá uma costurada. E vai fazendo isso até fechar o vão. Aí aqui tudo tá pronto. Bom, então é isso. Esse é o resultado final. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Super imenso beijo. E antes de eu ir, eu vou deixar aquela mensagem pra vocês. Bom, gente, hoje eu quero falar uma frase que eu gosto muito, que é tudo posso naquele que me fortalece. Essa frase eu acho que tem um poder incrível, assim. Ela é... tem um... Ah, olha quem apareceu! Temos uma companhia, cadê? Ele foi embora, vem aqui, dá um oi. Agora que você apareceu, você tem que dar oi. Dá um oizinho aqui rapidinho. Tá aqui Desculpa. Comigo. Então, olha que delícia pra gente se despedir, né? Então, tudo posso naquele que me fortalece, tá? Eu amo essa frase, acho que ela tem uma... Enfim, ela fala tudo, né? E é isso, fiquem com Deus, um super imenso beijo. E espero vocês no próximo vídeo. Tchau!